Meus irmãos e minhas irmãs, nós estamos na paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças, em Curitiba, junto com a Rede Evangelizar. Eu quero convidar você a fazermos juntos esta novena em louvor à nossa padroeira. A invocação à Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças é bastante antiga na Igreja. Já São Bernardo nos convidava a colocarmos as nossas necessidades em suas mãos para que ela recorresse por nós junto de Deus. Aqui no Brasil, a invocação à Nossa Senhora Medianeira é muito conhecida no Rio Grande do Sul, onde ela é a padroeira do Estado. Na cidade de Santa Maria existe um grande santuário a ela dedicada. Nossa paróquia aqui em Curitiba foi fundada em 1955 e sempre mais nós temos percebido a crescente devoção a esta invocação de Nossa Senhora. Quero convidá-lo então hoje ao primeiro dia da nossa novena. Vamos rezar hoje, além da sua intenção particular, por todas as pessoas idosas da nossa comunidade e das nossas famílias. Venho de muito longe para agradecer a Nossa Senhora por nos proteger. Oferecimento. Mãe Medianeira, celebrando os vossos louvores, vos bendizemos porque desde a eternidade o Pai vos escolheu para esposa dileta, mãe de seu Filho amado e instrumento de ação do Divino Espírito Santo, e assim vos tornastes ponte de ligação entre o céu e a terra. Damos graças à Santíssima Trindade que vos enriqueceu com o dom da Imaculada Conceição em vista da maternidade divina. E damos-vos graças por nos acolherdes como filhos na cruz da redenção. Suplicamos a graça de ser por vós ouvidos e atendidos. Amém. Súplica. Santíssima Virgem, com confiança de filhos que se dirigem à Mãe, aqui nos reunimos aos vossos pés. Sabemos que podemos contar convosco, pois nenhuma mãe deixaria de acolher e consolar seus filhos, e vós sois a mais perfeita de todas as mães. Suplicamos-vos, em primeiro lugar, a graça de nossa própria conversão. Reconhecemos-nos pecadores, mas cremos na misericórdia de Deus que nos criou para a felicidade eterna, que esperamos obter com a vossa intercessão. Estendei, pois, vossos braços em sinal de graça para nós, ó Mãe de piedade. Suplicamos também pelo mundo em que vivemos, pela paz mundial, pelo fim das guerras, pela justiça social, pelos pobres, vítimas das doenças, da fome, do desemprego, da discriminação. Livrai-nos das intempéries e, enfim, de todos os outros fatores que nos fazem sofrer na Terra. Olhai com carinho e amor para a humanidade sofredora. Senhora, aurora de um mundo melhor, Mãe de Cristo, luz da humanidade, iluminai nossas mentes, corações, guiai nossos passos para que o mundo seja melhor, como Jesus sonhou, como vosso coração sempre desejou. Guiai com vossas mãos nossa caminhada, como guiastes os passos de Jesus, até chegarmos ao convívio de vosso Filho e vosso no céu. Amém. Todos seguidores dessa procissão. Juntos num só coração, Senhora Medianeira, Santa Milagrosa. Ladainha de Nossa Senhora Medianeira, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Santa Maria, eleita do Pai, Mãe de Cristo Jesus, rogai por nós. Instrumento do Espírito Santo, rogai por nós. Medianeira entre o céu e a terra, rogai por nós. Medianeira do mistério da Anunciação, rogai por nós. Medianeira do mistério da Visitação, rogai por nós. Medianeira do mistério da Natividade, rogai por nós. Medianeira do mistério da Epifania, rogai por nós. Medianeira do mistério da Apresentação, rogai por nós. Medianeira nas bodas de Caná, rogai por nós.
Medianeira no mistério do Calvário. Rogai por nós. Medianeira no mistério do Pentecostes. Rogai por nós. Medianeira no reino do céu. Rogai por nós. Medianeira e mãe da igreja. Rogai por nós. Medianeira e mãe dos homens. Rogai por nós. Medianeira e mãe dos pobres. Rogai por nós. Medianeira e mãe dos enfermos. Rogai por nós. Medianeira e mãe dos pecadores. Rogai por nós. Medianeira e mãe dos esposos. Rogai por nós. Medianeira e mãe dos religiosos. Rogai por nós. Medianeira e mãe dos sacerdotes. Rogai por nós. Nossa Senhora da Mediação. Rogai por nós. Nossa Senhora da Consolação. Rogai por nós. Nossa Senhora do Perdão. Rogai por nós. Nossa Senhora Fonte de Águas Vivas. Rogai por nós. Nossa Senhora Esperança dos Cristãos. Rogai por nós. Nossa Senhora Luz dos Entrevados. Rogai por nós. Nossa Senhora Estrela da Manhã. Rogai por nós. Nossa Senhora dos Caminhos de Deus. Rogai por nós. Nossa Senhora Aurora da Luz Divina. Rogai por nós. Nossa Senhora Cooperadora da Redenção. Rogai por nós. Nossa Senhora Rio de Inesgotável Misericórdia. Rogai por nós. Nossa Senhora Dispensadora dos Tesouros Celestes. Nossa Senhora Onipotência Suplicante. Rogai por nós. Nossa Senhora Medianeira de todas as graças. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Tem piedade de nós. Oremos. Senhor Jesus Cristo, mediador nosso junto ao Pai, que vos dignastes constituir vossa mãe, a Santíssima Virgem, também nossa mãe e medianeira junto a vós, concedei benigno que todo aquele que suplicante a vós se dirigir, se alegre de ter alcançado por meio dela tudo o que pediu. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Esta santa, milagrosa, protetora dos fiéis, todos vão pagar promessas de joelho aos seus pés. Pela invocação de Nossa Senhora, sob o título de Medianeira de todas as graças, a força de Deus venha sobre vós. Amém. Sua luz vos ilumine. Amém. Sua sabedoria vos oriente. Amém. Sua paz vos acompanhe. Amém. Sua misericórdia apague os vossos pecados, para que sejais no mundo o sinal do seu amor. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Senhora Medianeira, milagrosa, protetora dos fiéis, todos vão pagar promessas de joelho aos seus pés, aos seus pés.